E aí, é o seguinte, tô aqui com a Giovana. Estamos aqui, gente, para fazer um Q&A, Q&A, que é Question and Answers, ou Perguntas e Respostas. É o que eu quero trazer mais frequentemente aqui no canal. Eu vou sempre mandar um tema no Twitter. Aliás, e quando vocês quiserem sugerir temas, tipo, fica à vontade. O tema de hoje, pra vocês terem noção, é histórias de escola. Que é um ótimo tema. Que é um ótimo tema, porque na verdade vocês têm dois exemplos aqui. Um de um péssimo aluno. E uma de aluna exemplar, uma de uma excelente aluna, professora. E as pessoas mandaram no meu Twitter, então é só me seguir no Twitter e seguir a Giovana também, os links estão na descrição, tá? E vai ter isso muito frequentemente, tanto comigo sozinho quanto eu, quando eu estiver com ela, vou trazer também. E temas, cara, surgiram temas, então tipo assim, ah, o tema São Paulo, tema skate, tema videogame, tema filmes, tema séries, qualquer sabe? Qualquer coisa. Aí eu lanço o tema e vocês fazem a pergunta no Twitter e a gente responde, beleza? Justo. Espero que gostem. Amor, vem mais pra cá, mais pertinho de mim. Tá muito é que longe. Eu gosto de manter distância. Que tá calor também, diga-se de tá passagem. Tá muito calor! Tá foda, tá zoada. Bom, bora lá. Primeira pergunta é do Mickey. O arroba dele é Cadê a Minnie? Ah, eu quero achar a Minnie também. Bonitinho. Muitos professores chatos? Muitos. Mais chatos do que não. Ela é ridícula. Eu estudei onde ela estudou grande parte da vida dela, um ano antes dela. E eu fui, com certeza, um dos piores alunos, porque pra piorar, eu era inteligente. Então eu passei de tudo. E tinha uma professora que eu odiava. Eu não vou falar o nome. Mas eu gostava dela. Não, eu não acho que isso é professor. Sabe o que eu não gosto? Ela professorzinho que quer dar lição não, de moral. Não, a pergunta é, isso muitos professores... Ah, não, e tinha aquele outro lá daquela matéria de exatas que todo mundo adorava. O cara era um escroto, mano. Ele bulinava os alunos. Todo mundo, nossa, fulano é foda. Bulinava, um gente, disso eu não tô sabendo. Só se ele bulinava você. Ele era um... Não, tinha que fazer bullying. Ele era um escroto. Ah, entendi de bullying. Então é relativo. Mano, eu tive muito professor chato. Nossa, eu tive uma de matemática uma vez que gritou pra mim que eu tava de DP no meio de corredor. É difícil. Sabe qual é o meu grande problema? Eu, desde pequenininha, eu sempre tive medo de professor. É estranho isso, mas eu tinha medo, medo mesmo. Então, na escola, eu respeitava muito meus professores. Aí, chegou na faculdade, eu já não tinha mais medo deles. Então, a hora que eu acho que comecei a ser professor ruim. Porque aí, você entendeu? Eu não tinha mais tanto medo. Entendi. Então, não faz sentido, porque o aluno tem que ter medo do professor. Né? Enfim. É muito relativo, a gente tem muito professor na vida, teve muita história com professor. Muito, mas acho que muitos ruins. A gente já teve, um de nós dois teve história de professor usando droga no meio da aula. Tenso, né? Isso é tenso, mas a gente não sabe se a gente pode falar. Bom, vamos pra próxima. Mulher do Pativo, você era quieta, normal ou bagunceira na sala de aula? Eu era CDF, que queria se aparecer e ajudar a professora, e ajudava as minhas amigas que não tinham feito lição. Mas sabe, eu tenho uma história muito boa, que isso resume a minha visão, entendeu? Na quarta série, que agora é o quinto ano, eu vendi a lição de casa. É sério. Eu fiz R$22 e eu comprei o presente do meu pai, de Dia dos Pais. Caralho, isso é genial. Vendendo lição. Então as pessoas não estavam a fim de copiar, elas chegavam em mim e falavam, ah, meu, copia aí pra mim da lousa. Assim, cuzona, porque na real, tipo, isso é de graça. Ah, não, mas eu copiava da lousa. Copiava da lousa ou fazia em casa. Caralho, oh, na moral, dá pra ganhar muito dinheiro com isso. Porque se cada um te der R$2 pra você copiar a lição, e você copia a lição Eu lembro que na época eu comprava, tipo assim, menos de R$1 era uma época que o dólar custava 30, né? Tudo era mais barato, você comprava um Guaraná com R$3. Então, né? R$22 você comprou o quê? Um relógio importado pro pai dela. Não, foi só uma camiseta bonita, mas tudo bem. Foi legal. Então vamos lá, isso aqui é escroto, hein? Quantas mulheres você pegou na escola, amor? Mulheres! Quantas mulheres? Nenhuma. Nenhuma? Agora, se a gente mudar pro sexo oposto... Quantos caras pegou na escola? Nossa, vixe. Queremos números, pode falar números, vai. Ó, eu fazia listinha. Fazia listinha, então... parceira. Ela fazia listinha. Isso é ridículo. Eu fazia, gente. E aí, sabe o que é de estranho? Chega uma época na vida que você não sabe mais o nome das pessoas. Então você escreve assim, carinha de azul. Nossa. Amiga do fulano. Coisa horrível. Mano, eu nunca peguei muita mina na escola, não. Eu fui sempre de boa. Foi. Aí teve uma época que eu rodei a banca, assim. Fui uma piranha. Aí eu fui a piranha do bagulho, eu fui a galinha. Foi rodando. Foi só uma épocazinha, só foi rápido também. Aí eu me apaixonei por essa mulher linda que está ao meu lado. E aí nunca mais. Aí hoje eu sou bem tranquila também. Não gosto dessas coisas. Não gosto por semana tá bom. Um por semana além de mim, né? Que estou já são dois. Gi. E pra Tiff, eu acho. Não sei se é pra dois, mas enfim. Sua menor nota era em qual matéria? Ah, sempre língua portuguesa, história, menor. Humanas. A menor? Menor.
Eu ouvi maior. Menor. Lê de novo. Tua menor nota. Ah, não. Ah, então, exata. Sem dúvidas, minha pior disciplina na escola foi química. Nossa, química. Malandro, química eu passei de conselho. Química, física, matemática. Não, o meu não chegou nesse nível não, passei galera. Passei de conselho todos os anos. Porque no meu colégio podia ter DP, que nem faculdade, tá ligado? E aí eu fiz o primeiro ano e aí eu peguei DP de matemática e de física. Aí no segundo ano eu matei as duas. Não foi nem eu que fiz a maioria dos trabalhos, mas enfim. E aí eu peguei mais três, que foi matemática do segundo ano, física e química. E aí no terceiro ano eu peguei mais, acho que mais matemática e mais química de novo. Porcaria. Só não? Que eu era do Grêmio da escola, eu tinha mega contato. Sabe o que veio na minha cabeça agora? Eu tô perdendo dinheiro faz muito tempo. Porque eu lembro que eu te ajudei em umas coisas dessas e eu nunca cobrei. Nunca cobrou, vacilou. Perdi dinheiro, eu cobrava desde a quarta série e não te cobrei. Não cobrou. Ele tá me devendo um tanto. Ela tentou me ensinar física. Física eu reprovei gigantemente. E eu era mó fofa, gente. Eu fazia, tipo, os exercícios, livrinho, resuminho, entregava tudo. Ele tacava em qualquer canto. Quem fez a pergunta foi o Kevin Rodrigues, tá? Eu tinha esquecido. Bom, obrigada, Kevin. É nóis. Todo mundo tá perguntando. Você pegava... Ah, aqui, ó. Essa é boa. Vini Rapper. O Vini 2011-35. Você na escola era de qual grupinho? Panelinha. Depende da época. Quando eu era pequena. Porque assim, eu também sofri bullying. Todo mundo sofreu bullying na escola. Não... É que não tinha esse nome. No seu cu, eu assisti escola, o seu não. Desenho aí. Na escola eu nunca sofri bullying. Oh. Na escola eu sofri bullying na minha infância, mas na escola não. Na escola você não sofreu bullying? Não sofri. Tá de brincadeira, eu duvido. Todo mundo tem uma história triste pra contar não. Da escola. Essa é a realidade. Só que antigamente não tinha esse nome bullying, entendeu? Era só crianças malvadas. Tá, e grupinho. Então, quando eu era menor, eu era da que sofria bullying. Das mais excluídas. Aí quando eu cresci, eu fiquei tipo das meninas malvadas, entendeu? Amor, você sabe que você era a minazinha do rolê. Então, no ensino médio, sim, então, era. Eu era a mina do rolê. Deixa eu ver, vai ter mina? Se o cara falar vai ter mina, era eu, ela. Eu tava lá. Era ela. Sim, eu tenho umas minas, vai, tenho umas minas. Sabe quando mas você vai isso no ensino médio, deixa isso claro. Tá, antes do ensino médio, eu era a menina que sofria bullying, que tava estudando, que era chamada de Mano, CDF. Eu era nerd, eu sempre fui nerd. Então era tipo assim, só que aí na escola eu fui nerd até a oitava série. Quando chegou na oitava série, eu resetei minha vida, porque eu troquei de escola. Eu fui pra uma escola do estado e tal. E isso é uma coisa incrível. Claro é que você legal. Pode mudar de vida. E eu falei, eu cansei de ser nerd, quero ser malandrão. Eu sou bichão mesmo, doido. Aí eu fiquei mó popularzinha, não sei o quê. Principalmente porque meus amigos mais próximos eram populares de verdade. Então eu tava sempre com eles, ninguém me zoava e tal. E. Ai, Deus. É, foi bem essa. E aí eu lembro que teve um dia que eu fui numa lan house com os moleques, tipo. E aí era só os nerdão, né? Os nerdão. E aí fui eu lá. Eu sambei na cara das inimigas no CS. Sambei. Os moleques ficaram impressionados. Eles não sabiam que você jogava. Eu Mas só é que jogo. Acho que a gente pegou a transição de uma época que ser nerd ficou legal. Sim. Porque uma época antes, ai, ah, você fica jogando videogame. Hoje não. Quem joga videogame é incrível. Será que é? Eu acho. Eu me Pelo pergunto. Menos no meu meio parece, assim. Então, mas é que é o meio que a gente convive, né, hoje. Ah, é nada. Eu tenho os meus alunos que são super pequenos e eles acham o máximo. Ah, mas então, mas é bem... Eu não sei até onde é, tipo, ainda o moleque do eu futebol não é. Bate no moleque do videogame. Não sei. Não, eu acho que hoje é o contrário. Eu acho que o moleque do futebol... Você é o moleque do videogame bate no moleque do futebol? Não, acho eu que não. Eu acho. Que ele é tido como, tipo, ai, que bobão. Não, não que todo mundo que joga... Não, gente, tipo assim, eu sofri. Não eu sofri bullying, mas, por exemplo, eu não jogava futebol. Já tá mudando. Não, eu não sofri bullying, mas, por exemplo, tipo, eu não era da galera do futebol. Então as menininhas bonitinhas não olhavam pra mim. Porque eu não era do futebol. Então, porque a gente ainda pegou a transição. Hoje eu acho que a mina gosta assim, o cara vir conversar sobre série, sobre videogame, sobre fase. E várias minas jogam videogame, essa é a realidade. Várias, olha ali elas já comentando. Tem várias, eu tô ligado. Não sei, fico na dúvida. Comenta aí como é que é hoje na escola de vocês, de verdade. Temos aqui algumas boas. Tem uma do Lucas Nascimento, se a gente já repetiu. Eu não repeti nenhuma série, você? Graças ao conselho. Eu nunca passei nem perto disso acontecer. Parceiro, a lei da vida. Porque assim, nos Estados Unidos, o seu histórico escolar conta. Aqui no Brasil, foda-se. O ah, seu mas objetivo, eu conheço. Eu o conheço, seu objetivo é sair da escola. Eu não conheço histórias como. De empresas que na entrevista pediram história escolar. Mentira, é óbvio que é algo bem mentira, específico, mas acontece. Mentira, história, mentira. Quando eu saí da faculdade, pediram o meu histórico. Da faculdade, mentira. Tudo bem, mas pediram. A lei aqui é saia da escola.
Ponto. Saiu da escola, parceiro. Foda-se. E a gente tem um grande vestibular, que é o sistema mais, enfim, né? Vamos entender. Mais bosta. Agora é o seguinte. Se você já brigou, qual foi a sua primeira vez e como foi? Na escola. Eu nunca briguei. Você brigou com o ligado de puxar cabelo. É, que cena ridícula. Eu briguei com um amigo meu, mas aí só de ficar, tipo, argumentando aquela coisa que todo mundo começa a se intrometer, que vem professores, que pensam em levar pra coordenação. Ah, teve uma menina que você rolou puxando de cabelo. Mas aí o mais feio mesmo foi uma menina. Eu acho que eu tava na sexta série, então o sétimo ano. E aí sim, eu me peguei com ela, mas ela tava me irritando muito. Sabe quando, tipo assim, a pessoa tá te tirando sério, você tá tipo, chega, e a pessoa continua, e você chega, e a pessoa continua. E aí eu não aguentei, ela veio pra cima de mim, eu fui pra cima dela, ela puxou meu cabelo, eu puxei o dela, a gente caiu no chão, a gente rolou. Vergonha, depois é educação física isso. Que vergonha! Enfim, aí veio a professora, deu uma bronca, falou que não esperava isso de mim. Porque os professores fazem isso com você. Eu era aluna boazinha. Aí todo professor, qualquer coisa que eu fizesse, eu não esperava isso de você. De outras pessoas também, não de você não. É uma pressão do caralho, toma no teu cu. Eu sou zoeiro mesmo. E eu não faço isso. Com os meus alunos eu tento fazer eles refletirem, entendeu? Eles brigarem, eu faço eles se baterem. Não, mentira. Vai, vamos pra próxima. E a última, do Theo Becker. É o Theo Becker, tá perguntando. Gente. Esse! Irmão desse! Theo Becker perguntou qual foi sua maior loucura na época de escola. Eu posso contar a minha, mas não foi tão minha essa. A pior, eu sei qual foi a minha, é que na verdade nem foi loucura, eu tipo, me fudi de besta. A gente, quando chegava na minha escola, a gente ficava esperando assim, num banco, até dar o sinal e poder subir. E eu normalmente chegava muito cedo, então eu ficava lá enrolando. E aí tinha uma inspetora que não gostava muito de mim. E aí eu cheguei um dia, subi atrasada, ela falou, não vai subir. Eu, como assim, não vai subir? Me deixou subir. Aí passou, sei lá, uns dois dias, aconteceu a mesma coisa. Eu fiquei lá enrolando, fui subir, não vai subir. Me levou pra biblioteca, falou que eu não ia assistir aula. Só que não podia ficar na escola sem assistir aula. Tiveram que ligar pros meus pais. Nossa, foi sua maior loucura. Foi. Ela é má, né? Ai, eu fiquei super chateada aquele dia. Eu acho que eu até te liguei, não foi? Porque as minhas amigas começaram a tentar me ajudar, eu me esconder no banheiro. E aí foi tudo foi sendo muito frustrado, sabe? Cara, loucura, parceiro. Porque assim, antes do ensino médio, até rolava uma parada, tipo, sei lá, loucura, sabe? Tipo, vamos cabular aula, não sei o quê. E no ensino médio foi meio foda-se, assim, tipo. Foi muito foda. É, que ensino médio aí as regras mudam também. Ah, ensino médio não, da GV mudava pra caralho. Ah, eu, por exemplo, o terceiro ano que eu fiz na cidade de interior, era bem assim, tipo... Foda-se. Ah, vê se quiser, faz o então, que não, quiser. Então, a minha turma, no geral, a gente fez uns bagulho meio cabuloso, tipo a bomba de fumaça. É. Teve umas paradas pesadas, tipo, tinha polícia, teve a vez que foi uma galera de outro colégio com um pau de vassoura lá, batendo a galera. Teve às vezes, mano, teve às vezes que dava briga no corpo de bombeiros, aí tinha polícia e nossa, teve várias. Aí teve a vez que a galera foi assaltar. Nossa, não, eu tenho uma história muito boa. Essa é boa, pra fechar essa vai valer. A gente tava indo jogar futebol, né, e a gente ia pelas ruazinhas e gritando, falando alto, não sei o quê. Aí um tiozinho chegou na porta, assim, tipo, fez... Aí, tipo, aí meu amigo virou, a gente tava do outro lado da rua, ele, vai tomar no cu, mano, não sei o quê. Aí, tipo, eu falei, ô, mano, caralho, respeita o tiozinho, né, não sei o quê. Beleza, passou. Maluco, de repente, o tiozinho, quando a gente vira pra trás, o tiozinho tá do nosso lado, assim, ó, com um cacetete, assim, ó, pra bater em nós três. Apurado. Aí, mano, saímos no pique que nem louco pela rua. Aí o tiozinho voltou pra casa dele, pegou o carro, velho, começou a perseguir a gente de carro, mano. Meu Deus. Foi tenso. Ele só queria assustar, na real. Aí a gente tava naquela rua ali do... É uma rua que você cai na Nazaré, na Avenida Nazaré, no Ipiranga, e aí você só pode ir pra direita, bem perto dos bombeiros. Ali onde tem aquele frango na esquina, sabe? Sei. E aí a gente começou a correr. E aí, mano, ele veio e fechou a gente, assim. Ele fechou e desceu do carro com um pedaço de palma. Nossa. Um cacetete. Aí a gente saiu de brano, o carro dele saiu correndo que nem louco. E aí quando ele chegou nesse ponto da avenida que você tinha que ir pra direita, aí a gente atravessou ela correndo no meio dos carros e foi pra esquerda. Aí ele perdeu a gente de vista. Na real, agora pensando assim, tudo bem, eu não queria falar isso, mas adolescente é uma pessoa difícil, né? Mas nesse caso, vocês não tinham feito nada, né? O cara foi lá pedir um... Ele acho que meteu um cala a boca, né? Tipo, foi alto, a gente tava todo lado, um cala a boca. Aí meu amigo meio que virou tipo, vai tomar no... Porque ele pensou que era zoeira, ele pensou que era alguns amigos nossos. Aí quando ele, tipo, ele vai tomar no... Aí ele parou, aí eu parei e falei, mano, respeito o cara, não sei o quê. E aí passou. Não, tudo bem, respeito o cara, mas vem... tava na rua, e né? E o cara vem pra cima de você com um cacetete, parça. Tomar no cu. E era meio dia, tipo, não. Imagina, porque todo mundo já tocou a campainha e saiu correndo, até eu. Tenho que falar. Nossa. Até eu. Meu, ela é muito. Imagina, você faz isso, aí sai uma pessoa revoltada, quer te bater. Loucura. Que mundo é esse? Enfim, é assim que a gente terminou o primeiro pergunta, você falou, não tem muito nome isso aqui. Responde.
não, é perguntas e respostas sobre a bosta da escola. A bosta daquele espírito merda da sua vida que você tem que passar. Histórias de escola. Histórias de... Não, histórias de escola o Místico já tem, não pode. A gente vai pensar, eu vou pensar no nome pra esse quadro. Mas contos eu quero que ele seja escolares. Parlendas. Todo, tipo, sei lá, de 3 em 3 dias fazer um perguntas e respostas. Redação. Lá, né? Nossa, a gente podia fazer uma temática sobre redação. Chega, ela tá ficando maluca. Espero que tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu joinha, o seu favorito. Muito obrigado por ter deixado até aqui. Beijo, Twitter da Giovana está na descrição, além do meu, é claro. Tamo junto, abraço.